Olá pessoal! Já publicamos muitos vídeos detalhando todo o processo para você fazer um excelente TCC, artigo científico, dissertação ou tese. Neste Descomplicado Café, vamos fazer um resumo dos melhores momentos para você fazer um bom TCC ou artigo científico. Portanto, se ficar comigo até o final, tenho certeza que você terá uma ideia geral do que precisará fazer. De início, alerto, você não irá fazer um TCC ou um artigo científico excelente em uma semana ou em poucos dias. Isso depende muito da experiência do pesquisador, na verdade. O que eu prometo para vocês não é nenhuma receita milagrosa. Eu prometo que vocês irão estar no caminho certo e, consequentemente, chegarão ao final mais rápido. Ainda, gostaria de anunciar que estamos trabalhando para fornecer certificados para o curso e para os outros cursos do canal Descomplicado. Portanto, se você está assistindo esse vídeo, verifique se esta opção já está ativa no nosso site www.canaldescomplicado.net ou mesmo no canal do YouTube você poderá verificar se essa opção ainda está ativa. Espero que não demore muito. Então, vamos às dicas, jovem. À medida que eu for falando, vai aparecer o número da aula correspondente àquela dica para você que procura mais detalhes sobre esse tipo de informação que eu passar. Tranquilo? Vamos lá! Primeiramente, vamos entender rapidamente o que é e para que serve um artigo científico. Como vimos no curso, o artigo científico é o principal instrumento para o compartilhamento de informações e conhecimento científico. Com a divulgação das publicações científicas, um trabalho ou uma experiência, ela pode ser repetida, aprimorada ou até checada por outros cientistas de todos os lugares do mundo. E lembre-se, artigos científicos são feitos, antes de tudo, para informar. Por isso, jovem, deve ser escritos de maneira simples e concisa para que eles sejam realmente úteis. Ah, e se o artigo for útil, ele será mais citado por outros cientistas. E você quer ver o seu trabalho reconhecido, não é verdade? Vamos agora aos principais elementos de um artigo científico, ou de um TCC, ou uma dissertação ou tese. Título, resumo e palavras-chave. Introdução, método, resultados e discussão. Conclusão, agradecimentos e referências bibliográficas. Os primeiros elementos que eu citei são muito importantes. Título, resumo e palavras-chave. Eles formam o cartão de visita do seu artigo. Eles podem ser decisivos para definir se um leitor, ou possível leitor, vai, de fato, ler o seu artigo, olhar com mais profundidade o seu texto, ou se ele vai simplesmente, jovem, passar batido. O corpo inicial do trabalho é formado pelas siglas IMRD. Introdução, método, resultados e discussão. Esta é a configuração básica, que é amplamente utilizada no meio científico, utilizado por cientistas do mundo inteiro. Isto não significa que você irá seguir exatamente essa sequência no seu texto, mas eu, particularmente, recomendo que siga, fazendo no máximo pequenas variações. Seja criativo, jovem, no conteúdo do seu artigo, e não criando formas diferentes de apresentar o seu conteúdo. Isso só vai causar problemas para a sua audiência. Após esse corpo principal, geralmente um artigo tem a conclusão, as referências bibliográficas e, em alguns casos, materiais suplementares. Neste vídeo eu vou falar um pouco mais sobre todos estes elementos de um artigo científico. Antes disso, vamos explorar a seguinte pergunta. Tá, quero fazer um artigo científico, mas por onde começar? Então, jovem, a primeira coisa que você deve fazer é escolher o tema de interesse. Escolha alguma coisa que você tenha familiaridade, algo que conheça a literatura básica ou que esteja disposto a conhecer, algo que te desperte curiosidade. Para escolher o tema,
Também converse com colegas e professores e verifique se existe bibliografia, se existe literatura básica sobre este tema. Caso exista muito pouca coisa escrita sobre isso, sua tarefa será mais difícil, não é verdade? E uma dica importante para você: tenha flexibilidade. O maior aprendizado que você vai ter na sua graduação, mestrado ou doutorado será aprender a aprender. Então, se você achar um professor bacana, que tenha boa vontade, que seja expert em determinado tema, por que não escolher o tema desse professor ou trabalhar com alguma coisa que seja de interesse desse professor? Com o tempo, mais adiante, você vai ter todas as ferramentas para tirar todas aquelas ideias incríveis que você tinha antes e que estão na gaveta. Após isso, leia muito. Dê preferência para as revistas mais bem avaliadas, para aqueles artigos que foram publicados nas melhores revistas. E não deixe de fichar os textos, anotar tudo que foi essencial e que poderá te ajudar mais adiante. Você deverá entender o que as pessoas estão escrevendo sobre o tema que você escolheu. Quais os métodos? Quais as técnicas mais utilizadas? Quais as principais perguntas de pesquisa? Após isso, defina um método, ou seja, como você vai executar a sua proposta. E o principal, quais as perguntas de pesquisa o seu método será capaz de responder. Após a definição das estratégias metodológicas, prepare os dados, as informações que irão alimentar o seu método. Depois, você irá descrever os resultados, tudo de forma bem objetiva. E não se esqueça da discussão. Esta é uma parte extremamente importante. E escreva uma conclusão clara, objetiva, curtinha, dois ou três parágrafos, que resume os principais achados e os significados desses achados. E já nos finalmente, escreva a sua introdução. Agora, uma pergunta que eu sempre escuto: por que a introdução vem por último, já que é um dos primeiros elementos de um artigo científico? Calma, jovem, eu já falei isso num vídeo anterior, mas eu vou repetir para você. A elaboração de um trabalho científico é marcada por muitas idas e vindas, muitas vezes até por troca de métodos. Então, vai ser impossível você ter uma introdução alinhadinha com tudo aquilo que vem pela frente se você escrever a introdução primeiro. E é por isso que pesquisadores geralmente deixam para escrever a introdução por último, já no final dos trabalhos. E, por fim, escreva o seu resumo ou abstract, escolha um título bem bacana e selecione as palavras-chave. Editores com muita experiência e pesquisadores de prestígio sugerem esta sequência lógica para você escrever o seu artigo científico. Então, fique ligado! E já que você vai precisar olhar e pesquisar artigos na internet, eu vou te dar algumas dicas importantes sobre como você fará essas pesquisas. Geralmente, os trabalhos mais confiáveis estão, logicamente, nas melhores revistas. Mas como sei se estou olhando uma revista que é realmente boa? Dica número 1. Pesquise artigos na plataforma Cielo. Simplesmente porque é uma plataforma gratuita, ou seja, só reúne artigos open access, de acesso liberado, né, gratuitamente, e também porque boa parte das melhores revistas do Brasil, elas estão indexadas nessa plataforma. Para acessar o portal Cielo, digite http://www.cielo.org. Dica número 2. Acesse o portal da CAPES. O portal da CAPES tem dois tipos de conteúdo que ele disponibiliza para você. O conteúdo gratuito, que é aquele que já está nas revistas e que pode ser acessado diretamente no site das revistas, eles estão reunidos nesse portal. E o mais importante, o conteúdo assinado. O conteúdo assinado é aquele que é pago pelo governo brasileiro para que você, da sua universidade, possa ter acesso a publicações de grande relevância. E é muito simples. Basta você estar logado no Wi-Fi da sua universidade que automaticamente o site que você estiver, né, navegando no portal, ele irá reconhecer que você está vindo de um computador de dentro da universidade e você automaticamente já estará tendo acesso, irá ter acesso ao conteúdo assinado do portal. Não são todas as universidades ou faculdades que têm direito a acessar o portal.
Apenas as universidades federais e as universidades privadas com cursos de pós-graduação de maior prestígio conseguem dar acesso aos seus estudantes e à sua comunidade acadêmica ao portal. Mas mesmo que você não pertença a uma universidade que te deu acesso ao portal, você pode visitar uma biblioteca de uma universidade federal próximo à sua casa. Você será muito bem-vindo, afinal de contas, é uma instituição pública. E dica número 3, não esqueça do maior mecanismo de buscas da internet, o Google. Você pode digitar palavras-chave, como por exemplo, desmatamento Amazônia, seguido de PDF. Assim, você elimina uma série de páginas que trata sobre o tema e o Google vai te dar apenas documentos publicados. Outra ferramenta incrível para pesquisa de artigos científicos é o Google Acadêmico. Apenas acesse https://escola.google.com.br. Agora que você já escolheu o seu tema e já sabe por onde pesquisar, por onde começar e como achar os artigos científicos, vou te dar algumas dicas sobre escrita científica. Afinal de contas, qual o padrão de escrita devemos utilizar para nos comunicar com outros cientistas? A primeira dica que eu te dou sobre escrita científica é que ela deve ser clara e concisa. Evite rodeios ou qualquer artifício que possa dificultar a leitura e o entendimento do que realmente importa, que são os seus resultados e a sua discussão. A segunda dica que eu te dou é evite misturar ideias. Uma ideia apenas por sentença. Evite que os leitores tenham que se lembrar de textos extensos do seu trabalho simplesmente para entender uma ideia ou uma sentença. Como eu já disse no curso, num vídeo anterior, mantenha junto o que deve estar junto. E a pergunta que não quer calar, devo escrever em primeira pessoa ou em terceira pessoa? As duas coisas, jovem, estão certas. Para trabalhos nacionais, sugiro que você tente evitar a primeira pessoa. Escolha a terceira pessoa. É um padrão de linguagem mais comumente utilizado no Brasil. Isso evita qualquer tipo de estranheza com editores e pareceristas. Já para textos internacionais, a primeira pessoa pode ser uma ótima opção. Este é um padrão de escrita muito difundido, sobretudo nas revistas de língua inglesa. Ao final, não se esqueça, a revisão gramatical, ortográfica, ela é fundamental, indispensável. Se você não se sentir muito seguro em relação a isso, procure ajuda. E uma dica muito legal é você se sentar ao lado do revisor para acompanhar tudo que o revisor está modificando. Assim você aprende e também poderá orientar o revisor caso ele tenha alguma dúvida. Afinal de contas, o revisor não é um especialista no seu tema. Se você quer saber mais dicas sobre escrita científica, você encontrará nos vídeos anteriores publicados aqui no canal. Agora, vamos falar da introdução. A introdução, ela deve começar de um contexto mais geral e aos poucos ir afunilando, como se fosse um triângulo invertido ou um funil. Esta é a lógica da construção de qualquer introdução. Então, você partirá de aspectos mais gerais sobre o tema, apresentando o contexto geral da sua pesquisa, e caminhar para a apresentação e a delimitação de um nicho mais específico de pesquisa, para, no final da sua introdução, apresentar as suas perguntas de pesquisa e o seu objetivo específico. Na introdução, você deverá resumir as informações prévias sobre o seu tema, as principais informações. Portanto, você vai precisar de um ótimo referencial bibliográfico. Motive o leitor. Conte uma história convincente na sua introdução. Isso é muito importante. Agora eu vou falar para vocês sobre uns erros comuns que você deve evitar na construção de sua introdução. O primeiro erro, muito comum, é a ausência de citações em trechos relevantes. Não cometa esse erro, jovem. Se você deixar textos extensos da sua introdução sem a devida citação, você provavelmente terá um texto mais frouxo e, pior, pode ser até acusado de plágio, dependendo da forma que você coloca a informação. Outro erro muito comum é a introdução não dialogar de uma forma adequada com o restante do seu trabalho, principalmente com seus resultados e com a sua discussão. Lembre-se, jovem,
que a introdução ela deve dar apoio, oferecer suporte ao restante do seu trabalho. Então tem que existir uma conexão. Isso é muito importante. Não se esqueça disso. Outro erro comum é a existência de conteúdo não relevante na sua introdução. Bom, parece um erro bobo, afinal de contas, ninguém quer colocar conteúdo irrelevante em lugar nenhum, não é verdade? Só que muitas vezes é muito comum os autores se empolgarem um pouquinho em relação a determinado tópico ou tema específico e desenvolver aquilo um pouquinho mais do que o necessário e acabar viajando um pouco nesse aspecto. Então, leia e releia sua introdução para saber se o que você escreveu ali está alinhadinho com o restante do seu trabalho. Basicamente, encontramos em trabalhos acadêmicos dois tipos principais de introdução. Primeiro, uma introdução curtinha, de uma página, mais ou menos, no máximo, apenas apresentando um contexto geral e já partindo direto para os objetivos do texto. Também é comum encontrarmos uma introdução estendida, de duas páginas ou duas páginas e meia, repleta de citações bibliográficas e tudo muito bem amarradinho. Os dois tipos de introdução estão certos, isso é tranquilo. Verifique na sua área, nas revistas que você pretende publicar, como os artigos geralmente estão colocados. Isso é muito importante. E tenha em mente, se você optar pela introdução curtinha, você provavelmente vai ter que confeccionar, vai ter que fazer um tópico logo após a introdução em que você vai apresentar o referencial bibliográfico do seu texto. Já na introdução estendida, é muito comum os autores partirem diretamente para os métodos, para a apresentação dos métodos e para os próximos tópicos do trabalho. Isso porque eles já trouxeram as principais referências dentro da própria introdução. Agora, vamos falar um pouquinho nesse café, que na verdade não tem nada de café tradicional, afinal de contas estamos aqui com um drink fantástico. No estilo Pint of Science, vamos falar um pouco sobre os métodos. A descrição dos métodos da sua pesquisa de uma forma adequada é fundamental. Primeiramente, certifique-se que o método escolhido será, de fato, capaz de responder às suas perguntas de pesquisa. Por isso, jovem, é fundamental que você discuta bastante a escolha da estratégia metodológica mais adequada com o seu orientador, com colegas de trabalho ou com outros estudantes que fazem parte da comunidade acadêmica. Ler também é fundamental. Muitas vezes você encontrará vários artigos que te ajudarão a ter uma ideia mais clara sobre se esse método que você escolheu e está utilizando é realmente o mais adequado. Nesta parte, você vai ter que apresentar uma descrição precisa sobre o método que você escolheu e muitas vezes justificar por que da escolha daquela estratégia metodológica e não outras alternativas, por exemplo. E ao descrever o método, respeite a cronologia das coisas. Saiba que uma pesquisa científica, geralmente, ela tem etapas. Não misture essas etapas ou apresente isso de maneira fora de ordem. Tenha isso em mente. Para sermos bem didáticos, vamos imaginar que temos três tipos de situação. Na primeira situação, você tem um trabalho que consiste numa metodologia relativamente simples, de revisão da literatura ou descrição de dados, uma análise descritiva. Nestes casos, você não precisa de um tópico especificamente para os métodos, de descrever isso de uma forma talvez até exagerada. Muitas vezes, basta você colocar informações básicas sobre isso na própria introdução, mais especificamente no finalzinho da introdução. Numa segunda situação, você optou por um método, por uma metodologia amplamente conhecida na literatura, muito usada, muito testada por pesquisadores de muitas áreas do conhecimento científico. Neste caso, não tem a menor necessidade de você apresentar uma descrição muito detalhada do seu método. Porque, na verdade, você não está fazendo um manual. Como é algo muito conhecido, basta você colocar as informações mais importantes sobre aquele método. E já numa terceira situação, você está utilizando um método novo, ou que apresente alguma inovação. Aí, jovem, é outra conversa. Neste caso, tenha em mente que o seu leitor deverá ser capaz de replicar aquela metodologia. Se o seu trabalho requer uma descrição bem detalhada dos métodos,
considere a ideia de usar alguns subtópicos. Isso poderá te ajudar a organizar melhor a apresentação dos seus métodos. Agora, vamos falar um pouquinho sobre como descrever os resultados do seu artigo. Os resultados deverão ser descritos de maneira muito objetiva. Lembre-se que a descrição dos resultados irá abrir caminho para a introdução da sua discussão. Neste momento do seu trabalho, foque no que realmente importa. Não se perca em detalhes ou em resultados muito periféricos do seu artigo. Tenha em mente que você deve apresentar e dar destaque ao que é mais relevante no seu trabalho. Agora, uma questão fundamental: não coloque referências bibliográficas nessa parte do seu trabalho, nos resultados. Se você estiver fazendo isso, você está automaticamente entrando na discussão. Se a sua proposta é criar um tópico chamado resultados e discussão, aí sem problema. Mas se você estiver apresentando apenas os seus resultados, lembre-se de que você não deve incluir referências bibliográficas. Vamos falar agora um pouco sobre a discussão, um componente essencial, indispensável. Os resultados do seu trabalho farão pouco sentido para a maioria dos leitores se não vier acompanhados de uma interpretação do seu significado. Você deverá explorar o sentido dos seus resultados e também como os seus resultados dialogam com estudos anteriores. Vale lembrar, jovem, que mesmo que você tenha resultados formidáveis, eles não falam por si só. Primeiramente, na discussão, escreva um parágrafo que relembre os leitores a importância do seu estudo. Qual foi a principal brecha que o seu trabalho procurou abordar? Após isso, ofereça uma visão crítica dos seus resultados, destacando aqueles que são os mais importantes. E descreva como os seus resultados dialogam com a literatura já existente, com outros trabalhos. E também descreva os resultados adicionais, aqueles que são periféricos, mas que também devem ser colocados e lembrados, discutidos. Na discussão, você também poderá demonstrar as principais limitações do seu estudo, como essas limitações afetam as conclusões do seu trabalho. Eu já falei num vídeo anterior, você, jovem, que acha que o seu trabalho não tem nenhuma limitação, põe a mão na consciência. E ao final da discussão, demonstre se o seu estudo abre algum leque de possibilidades para estudos posteriores, que podem ser feitos por outros autores que estiverem lendo o seu trabalho ou até mesmo por você, futuramente. Agora, jovem, vamos falar sobre como fazer uma excelente conclusão para o seu artigo. Na conclusão, você deve destacar os principais pontos do seu trabalho. Demonstre, de maneira clara, como o seu trabalho preenche as lacunas existentes que você identificou na introdução. E, também, demonstre os principais significados dos seus resultados. E, muito importante, não destaque na sua conclusão os métodos ou como você executou sua proposta. Não há espaço para isso na conclusão. Foque simplesmente nos seus achados e no que significa estes seus achados. Tente fazer isso de forma breve, 2 a 3 parágrafos. Não se alongue muito na conclusão. Isso só vai criar dificuldade para os seus leitores. E agora que você terminou de escrever os principais elementos do seu trabalho, não deixe de fazer um bom resumo, um bom abstract. Um resumo eficiente foca em 2 coisas: motivação e resultados. Então, o seu resumo, automaticamente, ele estará muito mais próximo da introdução e da sua conclusão. Não coloque citações no seu resumo. Isso não se faz. E tenha em mente de que você deve escrever de forma simples, pois muitas das pessoas que irão passar pelo seu trabalho, pelo seu resumo, eles não são necessariamente grandes experts do assunto. Você terá uma audiência muito mais ampla e que deve ter uma noção, pelo resumo, da importância do seu trabalho. E uma dica de ouro: entre numa revista bastante prestigiada da sua área e verifique como o autor estruturou o resumo. Compare com aquilo que você fez com seu primeiro esboço e
Veja se você colocou direitinho no seu resumo, destacou o contexto geral do trabalho e, principalmente, que você não esqueceu de apresentar os principais resultados de forma bastante sintética. Um bom resumo pode, às vezes, te tomar uma tarde inteira ou até um dia inteiro de trabalho. É muito difícil ter o poder de síntese, de colocar ali o que é realmente importante. Portanto, capriche no resumo, ele é parte essencial do seu texto. Agora, você tem que apresentar de forma organizada as suas referências bibliográficas. A dica que eu te dou nesse vídeo é que já existe uma plataforma inteligente que já faz isso de forma automática e que é muito interessante. Esta plataforma se chama Mendeley. Basta acessar https://www.mendeley.com. Bom, pessoal, com todas essas dicas em mente, eu tenho certeza que você estará no caminho certo para construir um bom artigo científico, um TCC, uma dissertação ou uma tese. Se ainda não assistiu todas as aulas do curso, sugiro muito que faça, pois eu apresento tudo isso que eu coloquei aqui de forma muito detalhada. Além das informações tratadas aqui neste vídeo, o curso traz também informações, conhecimento fundamental, como, por exemplo, como escolher um excelente orientador, como ser um bom bolsista, um bom orientando, como apresentar ou construir um banner, um pôster para um evento, ou como apresentar o seu trabalho numa mesa redonda ou numa sessão temática. Ou seja, aqui no canal Descomplicado, reunimos todo o conhecimento fundamental e essencial para que você tenha uma ótima experiência na vida acadêmica e consiga fazer um excelente trabalho. Então, até mais, pessoal! Fico por aqui e, agora que a aula terminou, vou curtir esse drink. Um abraço!